A Pitt Foto Arte é uma galeria de arte que contempla tanto a fotografia artística quanto a pintura, tornando as obras acessíveis a colecionadores e amantes da arte. Conheça agora a Pitt Foto Arte e alguns dos expositores, como a artista plástica Sima Voiler. Arte ao alcance de todos. Este é o objetivo da Pitt Photo Art, que é uma galeria de arte que traz fotos e pinturas dos mais variados estilos, com obras únicas, originais e com certificado de autenticidade. A galeria abrange tanto artistas emergentes quanto renomados, como Sima Voiler. Eu vim aqui para Pitt com aquarelas. E a minha principal inspiração geralmente são viagens, que eu estou mais tranquila, eu estou mais focada, não tenho preocupações do dia a dia. Então eu faço os desenhos, trago e desenvolvo as minhas aquarelas dentro do ateliê. E tem alguma obra específica que marcou bastante, uma viagem que nós temos hoje aqui? Olha, uma das viagens que... Várias, por exemplo. Tem uma da França que eu fiz pelo interior da França, que tenho bastante aqui aquarelas sobre esse tema. Agora, me marcou muito a viagem para a Amazônia, porque realmente é uma coisa de muita, muita inspiração. E um dos trabalhos de lá é esse aqui. Olha, eu fiquei muito orgulhosa porque a Juliana já me conhece há bastante tempo e quando ela me chamou para a Pitt, para mim, assim, eu me senti muito valorizada e eu tenho muito orgulho de estar aqui porque eu estou no meio de jovens. Eu me senti, assim, querida também, me senti no nível e eles são aprendizado, né? O público-alvo da Pitt são jovens a partir de 35 anos até 50, 60 anos, né, da região de São Paulo, que curtem fotografias, amantes de arte, colecionadores e simplesmente porque adoram o conceito da Pitt. São mais de 25 artistas que eu vou fazendo o rodízio. Então, são selecionados baseados tanto... São emergentes que estão realmente uma pegada bem atual e também os renomados como a Sima Voiler. Trabalhar com a Sima realmente ela é uma profissional brilhante e realmente as obras dela agradam muito, as aquarelas, as transparências, e eu gosto muito do trabalho dela. E por isso, como sempre tive sucesso com as vendas e com o público, realmente eu tenho que ter a Sima aqui comigo. No futuro, nós pretendemos abrir uma loja nos Estados Unidos. A primeira loja provavelmente vai abrir em 2018 na cidade de Boston. A diferença entre nós e nossos concorrentes é nós temos muito mais fotógrafos e muito mais artistas. Então você tem muito mais selection. A Pitt Photo Art possui obras com diferentes temas, como natureza, grafite, pop art, contemplando diversas categorias e possibilitando que os artistas mostrem as mais variadas técnicas de se fazer arte. Gosto muito de fotografia, eu sempre gostei muito de fotografia. Eu gosto mais de retratos das pessoas. Eu quero trazer o corpo humano de uma forma diferente. Eu me inspiro muito em filme científico, fazer as fotos. É um grande orgulho para mim ter as minhas fotografias aqui na Pitt. Minhas fotos, a maioria são do Brasil, em grande parte Nordeste. Eu faço de várias cidades do Nordeste, que é bem procurada aqui na loja. E também tenho fotos de fora, Europa, Estados Unidos. É uma grande satisfação saber que tem fotos aqui exclusivas, que aqui são as minhas fotos são exclusivas da loja, e saber que ela vai compor um ambiente de uma casa, de alguma pessoa. Isso é uma grande satisfação. O grafite dentro de uma galeria de arte, para nós, no caso, eu não pinto sozinho. Eu faço um trabalho em conjunto com mais um outro rapaz, o Kleber, né? Por isso os GDV, né? É uma coisa totalmente nova, entendeu? É uma forma de trazer o nosso cotidiano, as nossas aspirações, para um ambiente totalmente diferente. Dado o grafite, ela é uma arte que ela já conquistou o seu próprio valor. Ela conquistou o valor nas ruas. Por isso que nós conseguimos também um espaço aqui, para poder apresentar o nosso trabalho numa galeria.